Dalvo Trombeta comanda um debate etílico e descontraído com Lucas Bontempo, Alex Barizon, Elci Gomes e sua esposa. Cala a boca, rapaz. Cala a boca, sua vagabunda, sua cozeira, sem vergonha. Quem manda sou eu, porra. Não quem manda? Amigo. Cala a boca. Cara, você tá bêbado, tá bom? Você vai pra casa cagar, que é melhor que você faz, tá? Sai fora. Cala a tua boca, rapaz. Quando eu quiser, eu paro. Quem me manda sou eu. Ah, para, sim. Tá. Cala a boca, vagabundo. Não tô te falando porra nenhuma. Vai se fuder, companheiro. Vai se fuder. Ai, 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 sua... As notícias do mundo em tempo real. Manguaça Connection. De segunda a sexta, um papo com os cachaceiros mais inteligentes da televisão. Igualinho, caralho.